Week 1, B. Safe stance, safety clinch and hip throw, pulling to the close guard, Kimura plus sit up switch. Safe stance, safety clinch, pulling to the guard. Yeah. And that. Ah, ainda falta uma dessa aula. É. Uma elbow swing. Tava lendo o título e as três pessoas estavam. Cortou a cabeça do Flávio? Quase. Tá com escorrendo na cabeça aí, pô. Você tá só tempão. Vai, vai. I'm barred from standing. Vamos fazer essa foto. Agora é o full guard recover from side mount. Vai conseguir cortar antes dele desse pulo, só na minha cabeça, né? Para o quê? Tá segurando? Aqui, ó. Um joga por aqui. Um joga por aqui. Pode jogar. Mais completo. É, mais completo. O hip-throw tá bom também. É? Faz parte. Ah. O Andrezinho introduziu aquela queda que a gente fez aqui com a mão no joelho. O Flavinho introduziu o head cover. Oh, head cover. Aqui é o laboratório, bicho. Tinha um soco, não tinha graça. Bem melhor que aquela técnica que eles ensinavam, né, bicho? Pegar aqui embaixo. Jesus. A puta de dar aquela luta. Isso é incrível! Andrezinho. Pula em ti, Deus. Bicho é muito treinado, né, cara? Parece um robozinho às vezes, né? Da hora. Moleque. Acabou. Acabou? Agora, se vocês quiserem... ...quality of my classes. The same quality I used to have before, with this new curriculum. Pô, tá rindo. Acabou mesmo. O que que foi? Acabou mesmo. O que que ele falou igualzinho que a gente tinha conversado? Não, gente, foi mal. Eu tô me controlando aqui desde quando o Márcio tá falando, pô. Pô, tava bom o speech, tava cara. Vai ficar legal, bota essa risada no filme também. Bota essa risada, a gente rindo. Não, tava pior que tava bom mesmo. Então dá pra...